Ali com o jogador que é o Rodrigo, sai da batalha para o Rodrigo, não empaca,
alunos de contra-ataque, só dá pro vencer do jogo ainda. Não consegue ir pra cá, não consegue segurar a bola no ataque, só dá pro vencer do jogo. Trabalha a bola. Passou jogada ali com o jogador que é o Milton, muito dominou. Trabalhou a bola aqui na ponta, no setor ofensivo. E o Milton jogou no chão ali, o jogador que é o Júnior. Ele tentou ir pra cima da marcação, não tem habilidade, já perdeu. O Júnior dominou, foi pra cima da marcação. Fez um jogo bonito, levantou, conseguiu levantar. O Kishan levou pra dentro de fundo, ele pegou o jogo, correu de couro. Aí o Kishan levantou a bola na área, tentando buscar no secão. Vai tirando a zaga de qualquer maneira, ficou fácil para aquele do Londrina tirar a bola ali. Meteu a bola bem por baixo, chegou no baixo, levante, caiu nas mãos, caiu, bateu o jogador da camisa do clube. Ainda no segundo, ele prende o balão de couro, chama a marcação, ainda ele, mais atrás tem o Joilson, ele despacha a jogada agora com experiência. O Joilson vai tocar a bola, despachou ali com o jogador que é o Bug, vai para cima da marcação, ainda o Bug, olha a bola, o Bug bateu de primeira, o goleiro saiu da defesa, colocou a bola na área, saiu o segundo, passou de cabeça. Trabalhou bonito, Pedrinho, com sequência, como perdeu, agora dá em grande área, o Pedrinho parou, prendeu o balão de couro, ainda prendeu, vai levantar a bola na área, foi agarrado, foi puxado, foi mordido, caiu mais atrás, com sequência, tentou, ali uma chocada. O governo seria já ampliado. Final, e nesse exato momento.